E salve, salve, seus cantores! Aqui que tá falando é Larimir. E mais um vídeo aqui no canal Definif. Vamos continuar. Lembra que pela última vez eu joguei o mod da menininha sem boca. E tem a continuação, tem a da Nagatoro, que eu não vi ainda. Então, vamos testar. Bora lá. Não. Vixe, a Nagatoro, ela é um touro, velho. Ela tem chifre, mano. Eu tenho dó dessa escola, mano. Por que quebrou o forro de tanto chifre ela tem, velho? Sabia, não? Chifre largo da porra. Vamos lá. Se eu tô jogando mal, gente, porque eu tô com sono, velho. Tô gravando esse vídeo aqui quase uma hora da manhã. É, só lá em mim mesmo, fazer essas... traquinagens. Manteigão, manteigão, calma, manteiga, velho. Colocar no meu pão aqui, meu pão tá seco sem manteiga. Piada um merda, hein, galera. Meus vídeos sem piada é uma bosta. Tem que ter as piadas pro vídeo ter humor. Peguei nessa bosta. Que ódio, velho. O mundo morreu. Tá bom, vou ter foco nisso aqui, velho. O meu objetivo é passar isso aqui, mano. Ainda tem mais uma musiquinha, velho. Não sei se eu vou poder trazer ela aqui. Puxa, vou reiniciar, tô jogando mal pra cacete. Ai, que delícia. Nossa, que mod bom, velho. Faleceu. Mod perfeito, velho. Igualzinho de PC, mano. De PC é assim também. Idêntico, cara. Eu tô jogando celular, gente. Eu não posso errar, velho. Que vergonha ficar errando, velho. Música tão fácil dessa. É mesmo, é? Gente, comenta aí se vocês já jogaram esse mod aqui. Eu já joguei umas 500 vezes, velho. Sabe por quê? Porque eu viciei. Desculpa se eu não tô falando muito, gente. Tô concentrado aqui. Nossa, tô vendo umas menininhas ali no fundo, velho. Dançando, velho. Dançando a dança da tapioca. Isso mesmo, Nagator. Canta aí. Mano, eu tenho pena desse moleque, velho. Carregando esse elefante aí. Roda, velho. Então vamos lá, mano. Vamos rolar, velho. Ou se quiser, velho, eu pego a roda do carro, mano. Já que você gosta de roda, mano. Gosta de pneu. Piada no top, hein, aí. Suas piadas pra dar mais humor no vídeo. Porque o vídeo é sem graça, hein, minhas piadas. Gente, eu não consigo falar jogando, sério, gente. Mentira! Tem gente que consegue, mas eu não consigo. Tome! Opa, não segurei! Dança, gatinho, dança! Feeds on radiation! Coitada dessa menina, não tem pai, velho. Fica falando sem pai, velho? Então você não tem pai, velho. Que dó de você. Yeah! Ai, ficou preto. Ai, que delícia! Tem essa música aqui, ó, de bônus, gente. Vixe, a minha vida começa assim, véi? Vixe, Maria! Que roubado! Eita, porra! É muita setinha, véi. Tem que ter uma precisão top, véi. A minha precisão é uma merda. Ai, que burro! Dá zero pra ele! Já vou logo dizendo pra vocês. Você desenha muito bem, cara. Olha que música boa, velho. A gente chega até a viajar, velho. Tanto jogar isso aqui, velho. Ouvir essa música boa demais. Panqueca, velho. Vou comer um panquequinha ali, mano, na esquina. Ai, que susto da pixiga, velho. Apareceu ali, tomei um susto. Essa música é curta, velho. Curtinha. Porque dá pra ver lá em cima, ali no tempinho, gente. Eita peste.
Não tô nem olhando quantos vezes eu errei, gente. Ixi, Maria, errei 15, velho. Que noob. Nossa, 17, pulou pra 17, velho. Realmente. Trolei! Porque eu tava olhando pro carinha ali cantando, mano. O carinha tá todo tímido. Até lá embaixo, velho, tá tímido, mano. Gente, eu escutei um toquezinho da Manguius, velho. Oh, my God! Vai lá, vai lá. Uhul, vamos acertar todas as setas. Pode mandar seta, pode. Eu sou boa, velho. Sou boa, eu tô ganhando. Eu tentei deixar no hard, não tem como, gente. Só tem o modo normal mesmo. Ai, ei, muito obrigado por assistir até aqui, galera. Ó, beijão e abraço. Fui.